Thank you.
Ehi, para, per così. Ho fatto il video, ok. Hai ottato qua e aqui e agora batemos já ali da frente, ela é uma mulher que vai ser a vou passar o vídeo tipo aquilo. Muita pedra. Ah, ela está armada. E agora para trás, ó. Já foi. E ainda mais o cozinho, o posto voltinha a ficar muito. Thank you.
Um abraço. Bruno, é que está a fazer a mudança? É. O outro só pode conduzir num braço, não tem o outro. Já vai, vamos lá. Ah, pô. Está com a mão no volante, mas depois está com a mão no cima da água. Está lá, está lá. Achei que estava fazendo tudo sozinho. Não é possível. Não é cabida, não. Está que leva a mão em cima da alavanca. Uma mão. Eu vim atando e não me atuo. Ela está sempre tendo nojo e está sempre parado mesmo agora. Eu já estive ali parado, estou a fazer um pouco. Vamos lá.
Ainda muita coisa para ir. Olha, o meu não é aquilo, mas não tem expulsão. Eu não sou, mas não tem expulsão. Não sei se está calado, agora eu não ia mais. Enviava um caseiro, enviava umas mesas.
vai para trás. Já vai tirar, tira a bola. Não pode estar a sorar ainda em ver tudo. Thank you.
Oh, yeah.
Thank you.
é para partir. Anda, caralho. Anda, caralho. Claro, para que depois de chegar não fique assim. Sabes que a minha vais para o lugar. Vou passar dois, vamos comer. Vai? Vai ser bem alto,